Maro si boys. Yeah.
Mark. Mark. Vai aí, deu cu, né? Foi confia aí. Boy, pa mới sao sai. Boy, pa mới sao sai nữa đấy. Wow, rồi. Nè, mày. I'm not gonna be. No, man, I'll be. I'm not gonna be. Algo raro, um lugar que assim. Nos corpos. Nos corpos, algo é que assim escolhe. De uma mão que não. Sou de mais mil que. Esse foi lua. Let's go.
That's a holding. Totally, they were on the line. Oh!
Cala, Dale, fucking ainga la waringa. Dale, I want to go out with USA, sonny. USA, nga. Thank you.
Is this thing a yellow? You know what, it's shut be out there for sure. Man. Ngaya squa chimbo. Ela mesmo virou vaga, Leão. Só o perfume amanhã. Agora você me ajuda. Querido. Olha a mim com o Bruno. Sim. Não tinha isso. Ela só duas virou com algum, Leão. Vai, me vai, aí. Sim. Nossa. Só duas. Não é mesmo, tipo. Mãe! Caiu hoje. La mosse cala mole meu. Na pior polo com a macaca com uma com o ali ele e o mãe. Não, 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 não,